as poucas reflexões que eu tenho feito sobre a açorianidade e a insularidade, que como disse, são duas vertentes que podem ser encaradas de forma distinta, porque a insularidade é um fenómeno que abarca todos aqueles que vivem efetivamente em ilhas, os cabo-verdianos, os santomenses, os madeirenses e os açorianos. No entanto, exatamente por isso é que julgo que é importante sublinharmos que a açorianidade contém marcas distintivas, contém marcas que são específicas e que definem realmente as características de um povo que se fixou nestas ilhas e que ao longo de gerações foi moldando ou foi sendo moldado pela geografia, pelas influências, pelo tempo, pela meteorologia, pelas influências religiosas, pelas influências que chegavam do exterior, das Américas, dos Brasis, das Índias, porque isto, os Açores foram realmente, desde longos anos, aquilo a que muito propriamente se pode chamar uma encruzilhada do Atlântico. O Magalhães Godinho dizia que os Açores eram o lugar de todos os regressos. Mas era de todos os regressos, mas também era de todos os embarques. E aqui nos Açores, exatamente esta vertente dos embarques tem a ver muito com esta história da insularidade, porque insularidade não só são aqueles que vivem nas ilhas, que aqui permanecem, que aqui fazem a sua vida e que daqui nunca saem. A insularidade tem a ver e às vezes é mais apercebida e mais vivida por aqueles que se ausentaram, porque nesta falta, nesta ruptura em relação àquilo que era, que lhes dava o sentido de pertença, cria-se um certo sentimento quase de nostalgia, de falta, de ausência, que vai moldando também uma insularidade que não é, nos seus cambiantes, a mesma daquele que ficou e que não se ausenta. E, portanto, julgo que este exercício à volta das insularidades é um exercício muito curioso porque comporta muitas vertentes. Quando eu regresso aos meus tempos dos anos 50, 60, quando era estudante e que ali na cidade da Horta convivi com estudantes que vinham de São Jorge, da Graciosa, do Pico, das Flores, à distância é possível nós apercebermos que cada um daqueles grupos de uma dada ilha tinha uma forma específica de estar, tinha uma maneira própria de reagir, que tinha a ver com o seu ambiente familiar, tinha a ver com as suas condicionantes e, portanto, esta perspectiva da insularidade é uma perspectiva que tem que ser vista de uma maneira multifacetada. Na nossa conversa de há pouco, colocou aqui algumas questões que têm a ver com a questão das gerações, a questão do futuro e a questão do quanto esta ideia da insularidade e da açorianidade pode ser contingente. Nós estamos aqui a falar de insularidade ou de açorianidade e ao falarmos nisto estamos a falar de identidade também, porque a açorianidade só é compreensível quando formos capazes de identificar os sinais, as marcas seculares que se foram sedimentando como em camadas e que vão criando uma forma de estar, uma forma de ser e que define um tipo, o tipo açoriano. Só que a história vai evoluindo, as condições que vão sendo criadas ao longo dos tempos evoluem. O progresso deixa marcas, e às vezes deixa marcas que têm o seu peso negativo. E julgo que, presentemente, nesta mudança brutal do ponto de vista das tecnologias, da ciência, tudo isto, eu não diria que corremos o risco, porque isto não pode ser entendido como um risco, é uma fatalidade, mas julgo que corremos o risco de perder o sentido destas marcas, de perder a capacidade de entender, de compreender e de vibrar até, e de nos empolgarmos com estas marcas que foram trazidas pelos nossos antepassados e que nós abraçamos e que vivemos e que muitas vezes
fazem parte de nós próprios de uma forma que é absolutamente incontornável. Vivências religiosas, vivências sociais, o sentido de um determinado fenómeno, de uma determinada maneira que é específica, porque a pessoa viveu ali e não noutro sítio. Portanto, julgo que estas questões que envolvem a açorianidade e o que lhe está subjacente, que é a identidade de um povo, tendem a diluir-se exatamente porque os desafios que a modernidade e a globalização colocam são de tal forma, por um lado, positivos em alguns aspectos, mas são destruidores, são desagregantes deste sentimento. E julgo que corremos o perigo de uma das coisas que mais me parecem interessantes aqui no arquipélago, que é alguém vir ao arquipélago e reconhecer que há aqui coisas que são diferentes, são próprias, são deles, apenas são vividas e apreciadas aqui porque estão aqui e vivem aqui. Julgo que corremos o risco de este sentimento se ir diluindo e, ao mesmo tempo, a identidade ir sendo perdida à medida que nos vamos deixar contaminar por questões que vêm de fora, que são externas, que são exteriores, mas que nós aceitamos e que, sobretudo ao nível dos sectores mais jovens, são abraçadas com grande interesse e até às vezes com paixão. De maneira que creio que estamos perante questões que nesta época, e talvez sobretudo nesta época, corremos o risco de estar a passar aqui uma fase de transição que pode abalar os alicerces desta condição do ser açoriano, pelo menos da forma como nós entendíamos, pelo menos da forma como nós até bebemos no Nemésio ou no Dr. Luís Ribeiro, desses todos que ao longo dos tempos vieram sendo como que os caboqueiros desta construção muito interessante e muito estimulante do que é ser açoriano, do que é ser insular nestas ilhas dos Açores, que não é o mesmo que ser insular noutras quaisquer ilhas.